aproveitar para socialmente Semana Africana de Ciência e Tecnologia, que houve uma celebração de ciência e tecnologia a nível de toda a África, que nem Bissau organizei ano, ou seja, nós organizamos uma edição, que tem um leque de atividades que na base das 7 dias, tem que a abertura oficial acontecer hoje, um evento como esse, que na parte de Bissau não torna que é um espaço verde, sem valor, símbolo de um que Bissau é. Quando nós estamos a perspectivar um desenvolvimento integral e integrado do sistema, temos que necessariamente acompanhar aquilo que é o tempo histórico em que nós nos encontramos. E o tempo histórico em que nós nos encontramos interpela-nos e movimenta-nos e mobiliza-nos justamente para a introdução do digital na nossa atuação. Passa muita dificuldade para ganhar papel, pressiona-me bastante, fica cheia de vida, e pressiona-me bastante para fazer também para a área de ciências. Alturas é diferente, hoje em dia desafios que adolescentes têm é diferente. Nós estamos numa altura que, por exemplo, não têm praticamente fácil acesso à internet, fácil acesso a redes sociais, então que usa tudo e têm assim aspectos positivos, muitos. Mas tem também aspectos negativos. Se contra a boca tem força e firmeza de falar, não usa internet para estudar, não usa internet para investigar, para saber. Havia dúvida, curiosidade importante. Se o que tem dúvida, se o que também está sabendo coisas, nunca vai na frente. De empresa e tiganta serviços de voz e de internet para toda a população. Então, nunca por fazer aquilo à margem da sociedade em que nós estamos inseridos. Ora, tu não fala, nunca por fazer à margem da sociedade, nunca por fazer tapando o olho de uma, nunca tem problemas sociais, nunca tem problemas econômicos ou nunca tem problemas ambientais. Então, integra tudo, as preocupações, os problemas que tem, na como que não, né? Leva a atividade. Bom, eu propus a criação de uma plataforma aprendendo e de um dado. O problema que constatamos é a falta de uniformização dos dados. Nós decidimos criar um aplicativo. Um aplicativo que vai operar na área de transporte. Que vai ser o primeiro serviço eletrônico na área de transporte urbano e marítimo. Queremos aproveitar para aprender o que está a ser feito nos outros países, assim podemos, de uma certa forma, acelerar o nosso processo de transformação digital. Tenho também congratular aqui a InovaLab e todos os parceiros para pensarem a Guiné-Bissau justamente como todos os outros países se pensam.
o que que significa a digitalização para o nosso país. Porque beaucoup de jeunes dans la salle et je suis très content de voir ça parce qu'on aurait pu dire que l'avenir vous appartient. Moi je dis non, aujourd'hui vous démontrez que le présent vous appartient. C'est à vous le présent. Et le présent sans le digital aujourd'hui, il n'existe pas. To start with the science week in itself, so the next Einstein Forum is looking for the next Einstein. So who's will be the next big scientist is going to come from Africa.